bom dia, rapaziada. Hoje é 18 de abril. Tô sem coelho controle. Partindo pra Búzios, aproveitar o feriado. Eu e o Bro só que vamos aqui. E é isso aí, meu irmão. Vamos dar aquele rolê. O tempo tá bonito, vai esquentar. Vamos ver se a gente consegue não pegar trânsito. São 8h15 da manhã. Vambora. Pode ser. É. É, vamos descer aqui na Avenida Brasil. Vamos ver como é que vai estar esse trânsito aí. Torcer só pra não pegar trânsito na ponte, que na ponte não tem corredor. Uma merda. Vamos ver agora, quando descer aqui, ó. Aqui o trânsito tá bom, tá ruim não. Vamos ver lá perto da subida da ponte como é que vai estar. Olha a ponte aí, ó. A princípio, sem trânsito, tudo fluindo muito bem. Tomara que seja assim até o final, que a gente faz uma viagem tranquila. Na viagem só é meu irmão mesmo, tinha uma galera aqui, quer dizer, uma galera, teve um cara aí que vinha, tal de caionese. Feito? Vamos ver? É, aí é só nós dois, vambora, vou pegar em rende. Graus agora, são 8h34. É isso aí, rapaziada. Tranquilão a ponte. Não pegamos trânsito nenhum na ponte. Só aquele engarrafamentozinho básico de pedágio, que é normal. Mas vemos bem, já estamos aqui na manilha já. Vamos parar nesse posto BR aí pra abastecer. E depois seguir viagem. Nossa, compadre. O relógio aí tá marcando 32 graus. Minha moto tá marcando 27,5. Já passamos no sufoco, que era ali Itaboraí, aquele radarzinho ali que tá desligado, mas mesmo assim eu vou parar pra ver. Pegamos um trânsitozinho legal ali, uma pouca coisa, o corredor ali é bom, que é largo. E aí na frente nós vamos parar no Alemão pra tomar um café. São 9h15, já tem uma horinha de viagem já, saiu de casa nesse horário. GPS para chegar na pousada tá faltando 115 km só, tá bom pra caramba. Também ainda chega muito cedo que tem que fazer check-in. Tem bastante tempo aí para chegar na boa.
cabeça. Vamos nessa, rapaziada. A gente para lá na pontinha lá, perto da gente come outra vez. Aí, passa nessa, para essa esquina aí mesmo. É isso aí, rapaziada. Estamos saindo aqui da Alemã, 10h15. Agora vamos para Búzios direto, faltando 110 km. Tá bom, vambora. Se as mulheres aguentarem, vai lá direto. Pegando aqui agora a Via Láctea. E vambora, viemos rapidinho. 10h27. O trânsito tá bom. Tem uns fazedores de merda na rua aí, mas faz parte. É nóis que é heróis. Via Láctea daqui é boa pra dar uma andada. E vamos nessa. Vai dar 160. É isso aí, rapaziada. Já atravessamos a via lá. Estamos aqui em Barba Grande. Faz divisa com São Pedro Aldeia. Daqui a pouco a gente vai pegar aquela pontezinha pra direção Búzios. E aí a gente chega. Faltando 29 km só pra pousada. Tá bonito. O tempo esquentou pra cá, 30.5 graus. E vamos nessa. Tá ligado com os radares aqui, que agora acho que tem mais radar. Rapaziada, já chegamos aqui em Búzios, né? Agora vamos procurar pousada aqui em Tucuns. Acho que é a pousada das Emerências, um negócio desse. Recanto das Emerências. Vou dar uma olhada, caralho. Faltando no GPS 1.6 só pra chegar. Chegamos cedo, né? Vamos ver se a gente consegue deixar aqui esse horário. Faltando 200 metros para chegar na pousada, já vi ela ali, ó. Ela ali, ó. Azulzinha ali, ela lá, a telhadinha ali, viu? Dobrou a esquerda e a direita já é a pousada. Bora, meu filho. Olha ela ali, azulzinha aí, ó. Aí, tá vendo? Chegamos na pousada. Recanto das Emerências. Olha aí, gente. Chegamos, agora onde é que abre, quem abre? Obrigado. Para que atrás, né, velho? É, mas é, pô. Aí, para que parar onde? Vamos para aqui, ó. Ah, aqui, ó. Aqui, ó. Para aqui, ó. É, rapaziada, a vida tá muito dura aqui em Búzios.
Já chegamos, já fomos no mercado, já compramos uma picanha, já compramos uma cerveja, agora vamos curtir o churrasquinho lá atrás, ó. Tem uma piscininha, né, meu irmão? Olha aí, pousadinha aí, pousadinha como é que tá aí, ó. Logo você que era acostumada a brincar com outro coração, não venha me perguntar qual a melhor saída. Eu sofri muito por amor, agora eu vou curtir a vida. Ora me liga, implora meu beijo de novo, me pede socorro, quem sabe eu vou te salvar. Paixão de uma noite que logo pra mim. Eu te falei, meu bem, eu te falei. Não vai ser tão fácil assim, você me ter nas mãos. Tá bom. Isso aí, rapaziada, olha aí. Hoje é dia 19, domingão. Aí, pousada Recanto das Emerências. Pousadinha maneira, bacana, recomendo. Agora a gente tá indo pra dar um rolê aí nas praias aí. Vamos lá na Ferradurinha primeiro, que tá dando 8.6 km. São 10 horas da manhã, 27.5 graus. E vambora. Essa estradinha aqui é cheia de quebra-mola. Aí, Marcelinho, pousada é essa aí, ó. Lapê, Rua das Pitangueiras. É na rua onde a gente ficou aqui na Guest House do Vicente, na mesma rua. Aí tem a piscina ali no cantinho. Tem a piscina e tal, tem uma churrasqueira aqui. Não tô vendo ninguém, cara. Tá de manhã cedo. Pedi pro teu amigo vir aqui mesmo e conversar com ela. Bom, é uma opção que a gente tem, entendeu? A que a gente tá hoje é melhor. É mais longe um pouquinho, mas daqui para lá uns 4 km só no máximo. Mas é bem melhor, bem melhor. Bom, a gente vai se falando nessa parada aí. Tá aí, ó, te vê aí. É, rapaziada, estamos chegando aqui. Estamos chegando aqui na Praia da Ferradurinha. Ferradura, sei lá. Tem uma galera voltando já. Então acho que a gente tá perto. GPS tá apontando 900 metros. É, rapaziada, o morador aqui da Ferradurinha deixou a gente parar a moto lá na casa dele, foi super solícito. E agora eu tô mandando. Caminhozinho pra chegar na Ferradurinha. Vamos ver qual é da praia. Dani, até aqui só. Vai descer na areia? Vai. A areia é dura. Ah, rapaziada, praia aí, ó. Aí. Bom dia, bom dia. Tranquilo? Opa, aí sim. Tá pendurado o chaveiro, pô? Que é o quê? Aí, rapaziada, 11h15, a gente foi lá conhecer a Praia da Ferradurinha, como vocês viram aí, e agora também para a Praia da Ferradura, Ferradura, Ferradurinha. Vamos ver, depois a gente vai ver se a gente conhece a praia.
A praia da Praia Brava, tem a Tolhazia, da Ziguinha, vamos ver se a gente consegue chegar para o horário. A gente tá afim de fazer um churrasquinho. Vamos ver se o Márcio vem com a Georgia, mas não sei, ainda não falou nada. Vamos ver. Eita, vou te fazer epípedo. Aí galera, a Praia da Ferradura é essa aí, ó. Achei sem graça. Ela é bem grandinha, tá vendo? Até do outro lado. Então a gente vai partir pra Praia Brava agora. Aí, marzinho calminho, bom pra stand-up, um caiaque, olha lá. Partir pra Brava, bora. Can't let it bring us down. My life with you means everything, so I won't give up that easily. Blow it away. E aí galera, partir pra Praia Brava agora. Vamos nessa, pegar aqui a loja e vambora. Bora, compadre. Vamos nessa aí, visual é caralho, mano. Muito bonito. Estamos chegando aqui na Praia Brava, rapaziada. Aí o visual aí, ó. Brava Club. Ele vai só parar que é complicado sempre. Saindo da Praia Brava, aí o clube, que maneiro, ó. Silk Beach Club. É, meu irmão, irado demais. Mas é o seguinte, cada 5 pessoas pode ficar numa paradinha lá irada ali embaixo na praia ali. E paga 400 pratas de consumação para 5 pessoas. Mas pelo que eu entendi, pode usar piscina e o caramba, não sei direito. Vai rolar uma festa aí 4 horas, mas não quero nem saber o preço. Não é pra mim. Muito carinho. Galera ali bebendo Chandon, Rosé. Só tirando onda, compadre. Tá bonito, vale a pena conhecer. Vai aqui, quem sabe um dia. Não, vou direto. Chegar lá na frente deve ter uma saída mais coisa assim. Praticamente reto. Ó, já mandou ir reto direto. Partindo pra pousada agora. Fazer aquele churrasquinho. Churrasquinho! De novo! Olha quem tá aí! Aí, Marcos! Aê! Vamos aí! Olha o espaço, ó! Estamos vendo essa pelada braba do Vasco Flamengo. Que pelada horrível! Flamengo vai se classificar no 0-0. Olha que absurdo! Que vergonha, hein, meu irmão!
pariu, mas tá tranquilo, tranquilo. O Fluminense foi garfado ontem, de novo, mas tá tranquilo, a gente tá acostumado já. Beleza. Isso aí, rapaziada. Segunda-feira, né? 10 para 10 da manhã. Saindo aqui da pousada e voltando pra casa, acabou a moleza. Hoje é dia 20 de abril. Amanhã tem um feriadinho pra descansar, tá bom. Vamos nessa. Rua Alegria de Búzios, Recanto das Emerências. Pousadinha show, recomendo. Vamos nessa. Nós viemos aqui pela direita, né? Que é pro centro de Búzios. Vamos voltar aqui pela esquerda aqui. Que é melhor, eu acho. A gente encurtou um pouco o caminho. Vamos ver. Ele vai pegar a direção Cabo Frio. Vai sair em Cabo Frio. Já estamos em Cabo Frio. Eu vim pelo outro lado pra ficar mais perto um pouco, mas também a quebra-mola pra caceta é um nojo. Então, vambora, né? Já que a gente veio por aqui, faltando 1,64 km pra casa. O calor tá brabo, 29,5 graus. São 10h15, vai esquentar ainda. Já estamos na Via Lápis. Sem quebra-mola, graças a Deus. Vou poder pra passar na estrada. Acabou de bater um pouquinho no meu capacete. Agora vamos embora, né? Mais tranquilo. Vamos dar uma parada ali no graal. Abastecer. É isso aí, meu irmão. 30,5 graus. Cada vez mais quente. Então, 10h25. Tá bom. É, estamos chegando aqui no graal. Vamos dar uma paradinha aí. Voltando 117 para casa. Salve você. Aí. 11h35 da manhã. Já passamos aqui de Itaboraí. Daqui a pouco a gente tá entrando lá na Manilha. 10h101. Boa, estamos vendo bem. Agora vou complicar um pouquinho, só que agora é mais trânsito. Tá bonito. Rapaziada, já perdi. Vamos começar a subir a ponte aqui agora. E daqui a pouco ele tá em casa. Faltando 34 km para Jacarepaguá. Tá bonito. Calma, calma. Esquentou pra cacete. 31 graus. É isso. Vamos ali no Jardim Botânico ali, mudando um pouco o trajeto. Vamos buscar lá uma encomenda.
dronezinho que nós compramos para fazer as viagens do bonde da motoca. Ah, moleque, o bonde da motoca cada vez mais tecnológico. Dronezinho Phantom 2, versão 3.0. É, compadre, o negócio tá ficando bonito. Então vamos lá buscar, vamos ver como é que vai ficar. Qualquer coisa depois tem mais novidades. Rapaziada, estamos indo pra casa, já pegamos o drone lá. Agora estamos indo pra Jacarepaguá. Vamos entrar na barra aqui já já. É isso aí, meu irmão. Passei pra bolsa, foi um sucesso. Estamos lá dia 18, 19 e vem embora hoje. Churrasquinho, porra, show de bola. Vou até me despedindo por aqui, que minha bateria já tá fraca, daqui a pouco vai acabar. Mas não vou parar mais. Então valeu aí, rapaziada. Aperta o botãozinho de gostei aí para ajudar o canal. É isso aí. Nos vemos no próximo vídeo, na próxima viagem. E agora, de repente, a próxima com drone, meu irmão. Vamos ver. Vídeo lá de cima. É isso aí, rapaziada. Grande abraço a todos aí. Fiquem com Deus. Um abraço. Tchau. Fui. Sun is breaking in your eyes.